ser, faço a apresentação dos colegas, chamo pela ordem que me foi indicada, cada um deles vem fazer uma breve comunicação e depois passo a palavra à nossa comentadora e a partir daí segue-se o momento de debate em que eu vos vou passar a palavra para as vossas questões e de um modo organizado podemos conversar um pouco sobre o assunto. Então, o nosso painel vai ser iniciado pela Margarida Quinto Costa, professora adjunta da Escola Superior de Educação Paula Frassinetti, leciona Ciências Naturais, dos professores, é licenciada em Bioquímica, mestre em Imunologia da Universidade do Porto, tem uma pós-graduação em Supervisão Pedagógica e Formação de Professores, e é doutorante em Didática de Ciências e Tecnologias na Universidade de Trás-os-Montes e de Alcântara. De seguida irá falar o nosso colega Bispo Arata, que está aqui, professor de Biologia e Geologia, é representante da Casa das Ciências, formador de professores desde 2011 no Centro de Formação da Casa do Professor e no Centro de Formação Martins Sarmento. Por fim, também faz parte deste painel Isabel Paulo, professora de Matemática na Escola Secundária de Francisco Simões em Almada, adjunta da diretora, já foi coordenadora de projetos como o NanoIU, Pedro Nunes, Ciência na Escola, neste momento é também coordenadora do projeto Oficina de Tecnologias. Para comentar, temos a nossa colega Cornélia Castro, professora de Física e Química e doutorada em Ciências de Educação. Penso que é um painel muito interessante. Vamos começar então, Margarida, se fizer o favor. Contado
como não ser construído de modo a compor aprendizagens diferenciadas para alunos diferentes. Além do mais, alguns autores referem que há uma intencionalidade da parte do professor no trabalho que faz com os seus alunos, mas essa intencionalidade, no fundo, espelha, reflete a intencionalidade do autor do manual, que não conhece especificamente aquela turma. Então, o que é que eu achei que seria interessante fazer? Trabalhei com um grupo de 33 estudantes de mestrado para professores do primeiro ciclo, de ensino básico, em grupo, e eles discutiram e escreveram sobre os seus conceitos. Depois fizeram alguma leitura da biografia existente e depois recolheram informação junto dos professores cooperantes com quem tinham feito o estágio para também confrontar as suas concepções com as posições que os professores tomaram. E depois deram-nos algumas ideias sobre perspectivas futuras, o que é que eles pensam fazer nas suas práticas. Aqui acho que era importante realçar que não foi um estudo sistematizado, portanto não é uma amostragem de 300 professores, não tenho dados estatísticos para mostrar, porque não era esse o objetivo. O objetivo era mesmo que eles pensassem sobre que conceitos foram construindo no estágio de observação da licenciatura e no estágio profissionalizante do mestrado, que conceitos construíam relativamente ao uso do manual e confrontar isso com o que está na biografia e principalmente em conversa, entrevista, conversa informal com o professor com quem eles fizeram a aprendizagem durante um ano. Portanto, a recolha de informação foi a observação direta, entrevista, inquérito, mas neste modo muito livre. E o que eu fiz foi olhar para a percepção dos futuros, professores e comparar isso de algum modo também com os resultados da opinião dos professores cooperantes. E então, no fundo, consegui distinguir dois grupos de professores: aqueles que acham que o manual é essencial, usam diariamente em todas as disciplinas, porque o manual dá segurança ao professor e segue o programa. Alguns consideram, inclusive, que com um trabalho em sala de aula com o manual, os alunos estão mais atentos, participam mais e ficam mais concentrados. Além disso, o manual hoje em dia é muito rico em atividades e pesquisas e, portanto, eles acham que também enriquece as suas práticas e que facilita a avaliação contínua dos alunos. Por outro lado, outro grupo de professores diziam que o manual é complementar. Não é digamos, não é para estar em desuso, mas é uma ferramenta auxiliar que deve ser utilizada com outros instrumentos em sala de aula, porque os alunos de hoje precisam de aulas mais desafiadoras. Portanto, usam outros recursos para além do manual, como jogos, quadros interativos, utilizam inclusive alguns deles outros espaços da escola, como um ginásio, um recreio, e alguns até apontaram que o manual de algum modo aprisiona os conteúdos, impossibilitando um trabalho interdisciplinar que seria desejado. E para isso, muitas vezes acabam por optar por trabalhar as partes dos conflitos em projeto. Também apontaram alguns constrangimentos, de que modo é que as posições deles também estavam limitadas por fatores externos. O primeiro que apontaram foi que a escolha do manual normalmente é por um grupo, mas só depois de usar o manual é que se apercebem melhor dos aspectos negativos que o manual tem. Depois, o problema dos pais que compram o manual e que o professor, de algum modo, sente obrigação de usar o manual em sala porque os pais gastaram dinheiro. Muitas vezes os pais até fazem em casa os trabalhos de casa e estudam com os filhos a partir do manual. Então, os professores também sentem que têm que dar esta resposta positiva ao pai e mostrar que o manual é utilizado em sala. Alguns colegas apontaram, de facto, estarem a tentar fazer abordagens diferentes em sala, mas os outros colegas são um bocadinho resistentes à mudança, e todos foram unânimes que é importante também que na construção dos manuais tenha mais em atenção a opinião dos professores e dos alunos. Em relação ao manual do estudo do meio, que é a área em que eu trabalho mais especificamente, é assustador, porque dizem que está desatualizado, que a linguagem não é científica, que os temas são muito distantes, os blocos são muito fechados, que a linguagem chega a ser infantil, que as imagens estão desatualizadas, usam profissões e desenhos que não são da atualidade das crianças e que não vai ao encontro do interesse e da necessidade dos alunos. É a opinião dos entrevistados, está interessante também perceber as vozes. Tendo em conta isto, eu cheguei à conclusão que afinal não gostava de fazer nada muito novo, porque além de algumas dessas coisas da área da bibliografia, vocês também têm esta experiência. Então, o que é que eu tentei trazer-vos de novo? Foi acreditar e a esperança dos professores do futuro. E, portanto, vi nestes futuros professores a esperança de terem uma escola diferente, que seja diferenciadora e que entre em atenção com as especificidades dos alunos e especificidades das turmas.
e o que eu tirei de positivo, no fundo, é o que está neste slide. Em três níveis diferentes, não nivelando qualquer tipo de gradação, mas em blocos diferentes, eles acham que o manual é importante para consolidar o conhecimento, não deve ser usado de forma exagerada, mas intercalar com outros recursos, portanto, não é em desuso, é para utilizar, mas com sabedoria, entre aspas. Até chegaram a propor a possibilidade de os manuais digitais utilizando o recurso, o caderno de recurso em papel, porque acham que é importante para o trabalho em sala e o trabalho em casa, e que o manual digital estaria mais próximo do aluno, o professor não está tão presente e o manual digital estaria mais presente na vida do aluno. A outro nível, chamaram a atenção de que os manuais escolares deveriam ter em consideração os interesses e as necessidades dos alunos, se calhar perceber melhor o que é que interessa ao aluno de hoje. E deveria também ser pensado entrando com alguns conteúdos numa abordagem interdisciplinar. E por fim, alguns dos estudantes também chamaram a atenção num aspecto que me tocou muito e que acho muito importante, que é percebermos que o professor também tem que ter um pensamento crítico, ser reflexivo e ter capacidade de inovação. E tudo isto, eu acrescento, é importante quando se trabalha em grupo, e é possível quando se trabalha em grupo. Portanto, no fundo, são estes problemas e estas esperanças que eu vos trouxe de um grupo de futuros professores e respectivos professores cooperantes. Espero que tenha sido útil para, em conjunto, agora também debatermos em torno do tema. Foi um bom início de conversa. Eu peço desculpa pela minha falta de educação, eu não me apresentei, estou tão preocupada. Eu chamo Marília Pérez, ou Isabel Marília Pérez, sou colaboradora da Casa das Ciências, sou professora de Física e Química em Mafra. Vamos agora. Mas depois vai ficar muito escuro, se calhar, não? Mas se calhar, realmente vai surgir para nós. Não sai, não sai. Mas a Margarida anda seguindo. Pronto, eu vou falar. Eu não estou muito preso. Gostava de falar algumas coisas, mas não estou muito preso à apresentação. Posso isso? Sim, está muito escuro também. Eu não consigo falar assim. Está bem? Não é possível acender só algumas. Pronto, está ótimo, está ótimo. Antes de mais, eu peço que olhem para o título do painel. E eu acho que isto é uma não questão. Tendo em conta o Congresso até aqui, o que diz é o livro, o uso do livro nas ciências. Não diz em lado nenhum o manual. Mas eu, não sei quem é que aqui pensou só no manual. Eu também pensei em manual. O meu título é ali, o manual escolar. Mas, se nós reequacionarmos esta pergunta, o livro, até pela história das ciências, nós vimos uma apresentação sobre a história da ciência, o livro faz sempre falta. Aliás, fazem falta livros dentro da sala de aula e uma mini biblioteca. Esse é o caminho. Okay? Pronto, fazendo este enquadramento, okay, o livro faz falta. Aliás, cada vez há mais livros até de história digitalizados e é importante consultar o livro, se calhar, num formato digital, mas não deixa de ser o livro. Portanto, posto este primeiro passo, vamos ao segundo passo. Vamos falar de futuro, ok? Vamos falar de futuro. Então, vamos arranjar uma metodologia para falar de futuro. Temos tempo de metodologia. Queremos falar de como é que vai ser o futuro. Então, eu vou propor uma metodologia. O Dr. David Justino, aqui há uns anos, fez uma definição de futuro que eu adorei. Achei implacável. O que é o futuro? Bem, é algo que já existe, mas tem uma distribuição assimétrica. Já existe, só que ainda há só meia dúzia de pessoas que o utilizam. Neste congresso, o melhor exemplo que eu vi disso
foi uma oficina, um workshop, ontem que eu não resisti a fazer, de impressão 3D. Uma impressora 3D. Mas não é para uma impressora. Esqueçam a impressora. Aquilo não, acho, não vai ter grande futuro. O que está ali em causa é... Há um conjunto de professores, 4 ou 5, que estavam no workshop, que estão a pensar no seguinte. Eu, se calhar, no futuro, tenho que arranjar a maneira do aluno, quando vai para a sala de aula, ele faz qualquer coisa e produz uma, ali até produz uma coisa tangível, uma coisa que ele leva, tem na mão aquilo que fez. Ele fez algo palpável. E, se calhar, isto é procurar o futuro. É, ah, já existe, mas nem só existe muito localizadamente. Portanto, o futuro, a inovação, é uma palavra... Inovação. As coisas existem. Nós temos é que aprender a usá-las e posicioná-las. Portanto, já pus o meu quadro teórico, ok? O meu quadro teórico é este. Quer saber do meu futuro? O futuro já existe. Eu tenho que o procurar, onde é que ele existe, e tentar ver se ele é bom ou não para mim. Posto isto, falo também de segunda-feira. A apresentação não quer mesmo nada comigo. Falo também de segunda-feira. Segunda-feira, o doutor, tenho Linóis, o doutor Fernando Albuquerque, fez uma apresentação sobre este tipo muito gira. E ele disse assim, porquê é que as tecnologias andam na escola? Porquê é que se usam as tecnologias? O professor está, trabalha na área deste tipo. E ele disse o seguinte. 1. A pressão das empresas. 2. O bom senso. Não é bem o bom senso. É o politicamente correto. Se eu disser aqui, ah, eu não uso o manual. Vocês estão todos a olhar para mim. Desconfio. Se eu disser assim, ah, eu só uso tecnologias. Também é uma observação que não é bem politicamente correta. Portanto, ponto número 1. TIC, porque é que elas são usadas? 1. As empresas fazem alguma pressão, querem vender. 2. É politicamente correto. Pronto, vamos por isto. Acho que ninguém, neste caso, vai dizer que ok, não vamos usar este TIC. E o terceiro, mais importante. A pressão dos alunos. Vamos a um exemplo rápido. Eu vou perder muito tempo, mas acho que não há problema nenhum. Vamos a um exemplo muito concreto. Quadros interativos. Eu já não... Eu fartei da formação em quadros interativos. Para quê? Ok, não foi bem certo, mas muito próximo disto. E onde é que nós falhámos? Muito simples. Quadro interativo era para ser usado com o aluno, pelo aluno, mas ele raramente o utiliza. Se calhar, estamos agora a entrar numa discussão que já tem mais sentido. Quando nós falamos no e-manual, no tablet, nessas coisas todas, se calhar a pressão que o aluno consegue fazer, que o professor Fernando Albuquerque fazia, é muito diferente. Porque o aluno, se estivermos a andar seca, é capaz de ficar no telemóvel, está por baixo e consegue. A não ser que arranjemos um inibidor de rede na escola, ele se calhar vai continuar a usá-lo. E se não é o telemóvel, é o smartphone. E se não é o smartphone, vai ser não sei o quê. Acho que me posicionei. Então, vamos fazer um exercício. Vamos a uma escola real. Eu tenho ali uma história que não é um drama, é um dramalhão. Vocês não vão conseguir ver, mas porque não sei muito bem. Mas quem conta a história? É muito simples. Eu este ano fiz tutorias e então pus-me na pele do João. Este é o João sem livros. Não é o João sem medo, é o João sem livros. Então, o João sem livros foi para a escola de manhã e eu inventei aqui, fiz aqui um drama total. E como ele é filho de pais divorciados, vive de um lado e do outro, ele deixou os livros em casa da avó. Pronto. Ele deixou os livros em casa da avó e como deixou os livros em casa da avó, vai viver um dia inteiro sem livros na escola. Real! Pronto, eu vou tirar o som ao contrário. Pronto, eu gosto de explicar essas coisas todas. Ele foi para a escola, muito simples, boa biblioteca. Boa biblioteca, pedir um manual. Já não há, não há aqui manuais. Não posso ir buscar manuais, não há, não estão disponíveis. Ok, vou pedir um colega. Também não posso, preciso dele, do dia todo, não posso ir buscar os manuais. E o nosso coitado, o João, lá foi para a sala de aula. Sem livros. Tinha deixado a mochila, foi para casa, lá vou, entretanto, foi sem livros. Ele lá pediu os livros e disse-se muito mal. Realmente está mesmo, em termos de visualização, vou ter que confiar mesmo na minha voz. Ele vai para a primeira aula e, na primeira aula, a coisa até não correu mal. Foi matemática, era exercícios, pegou no livro de história, fez lá atrás, fez por trás, ele teve que fazer tudo direitinho, para a professora não verificar que estava sem livro, fez tudo, passou despercebido, impecável. Próximo, vem. Aula de ciências até foi ao quadro. Aquilo era trabalho de grupo, maravilha. Estou a puxar braços à minha sardinha, mas estou a brincar. Maravilha, se fosse à grande. Bem,
aula de geografia. A coisa correu muito mal. Havia trabalho de casa. E era preciso o livro. Bem, foi um drama. Foi o professor de geografia, foi 10 minutos da aula, foi sermão, foi tudo, foi recado na caderneta. E depois ainda pior, chega à casa a mãe, mas eu gastei 300 euros para quê? Para tu não levares os meus para a escola? Bem, um sermão, um dramalhão autêntico. Desculpem lá esta história toda, mas o que eu queria que pensassem, no moral da história, pensem, cada um acha que tem aqui uma... Mas na escola real, acham que neste momento o manual faz falta ou não? Pensem só nisso. Neste momento, na escola real, ok? É óbvio que há muitas experiências, e nós estamos aqui ouvindo ao longo do encontro muitas experiências muito giras e muito interessantes que nós temos que aprender com elas se estivermos nesta metodologia da distribuição simétrica e ver o que é que vamos aprender ali, para depois classificar. Bem, não sei muito bem, mas o que eu fiz ali foi uma pesquisa no Google. O que é que o Google diz sobre o que é um manual escolar? Pronto, e é muito giro comparar o básico com o secundário. No secundário aparecem livros de exames. E os livros também normais, também normais. Parecem livros de exames. O secundário são exames. Não sei para quê. É ser... O secundário, agora, os alunos têm a escolaridade obrigatória até aos 18 anos para fazer exames, para ir todos para a universidade. No básico, não. A coisa é mais equilibrada, parece uma grande diversidade de livros. O Google já nos diz umas coisas engraçadas. É uma pena não ver que eu tenho ali um manual do OLX e eu tive que percorrer uma série de manuais no OLX para encontrar um que tivesse usado. No LX vendem muitos manuais, mas estão novinhos. Mas parece que não foi usado. Pronto, ainda bem, que assim vai ter uma segunda vida muito interessante. Pronto, estou a brincar, eu estou a provocar de propósito. Peço desculpa. Mas quando nós olhamos para um manual realmente usado, se calhar hoje também temos que equacionar o que é um manual. Não é bem um manual. Não é bem um manual. Hoje diria o som. Não é bem um manual. Porque hoje, as editoras dizem, é um projeto escolar, não é? É um projeto que não se vê, mas toda a gente conhece a escola virtual e toda a gente conhece a plataforma do Eleia. E quando nós olhamos para essas duas plataformas, aquilo dá um jeito de assumir-se, temos que admitir. Quem tem lá vontade de fazer, aquilo dá mesmo. É muito interessante como plataforma de recursos. Portanto, dizemos que o manual escolar, neste momento, é apenas um livro. A que nós voltamos para os alunos é um bocadinho redutor, porque já não é. Há a pesquisa de recursos que é fantástica, que foi acrescentada há pouco. É óbvio que há muitas coisas que lhe faltam, que é a questão de eu poder utilizar aqueles testes com as turmas todas. Ok, já é utilizado, mas em certas situações, certas escolas que têm condições adequadas. Mas, ponto número 2, número 3, já me perdi. Um manual escolar é um projeto educativo e atualmente não é bem só um livro. É uma coisa bem diferente. Eu tinha ali um olhar muito crítico de uma editora, de uma editora, como, o que é que diz a editora? E nós temos que olhar para aquilo de uma forma muito crítica. Os melhores recursos, ou 500 tablets, 500 mil alunos têm acesso ao melhor manual que existe. 500 mil alunos usarem o manual, está escrito. Isto é de junho de 2017. Pronto, e nós também, como professores, temos que olhar para isto e dizer, calma, isso não é bem assim. Mas este sentido crítico é a nós que se deve, professores. Nós temos que ter este sentido crítico. Pronto. E é um olhar crítico, há uma série que podemos ver, desde a questão, um tablet certificado para a educação. Também era outra notícia que estava ali. Um tablet certificado para a educação. O que é isso? Agora é que se inventaram os tablets em Portugal, foi? Bem, mas isto olhar crítico é importante, nós temos que ter este olhar crítico. Eu depois pus aqui um paradigma, que é uma pena não se ver, mas é interessante olharmos para o discurso do autor, o discurso do professor, ok? O que é que o autor diz? Eu quero fazer um livro que sirva aos alunos. O que é que diz o professor? Eu quero escrever um livro que sirva para os meus alunos. Mas se calhar é melhor pensarmos um bocadinho no que é que eles estão a pensar. É óbvio que um autor também não vai fazer um livro para não vender. E nós, as pessoas, também, se calhar, eu gostava de ensinar aqui porque é que se escolhe um manual, muitas vezes, no nosso departamento. Pensem nisso. É aquele que nos facilita mais a vida? Já lá tem os testes feitos? Já... É aquele que tem o preço menor para o aluno? Para os pais? E a colega já está, não vale a pena, mas tem o mesmo preço. O que é que nos leva a escolher? Mas realmente, não é o que nós dizemos. Okay? E depois, eu de propósito, pus ali o aluno ou o pai e o aluno não tem nada. Pronto, também não sei o resto, mas é que o balão do aluno não tem lá mesmo nada. Eu faço na descrição da imagem, já que não o vi.
Bem, continuando. Há vantagens, acho que a professora fez uma apresentação fantástica das vantagens do manual. É óbvio que num currículo estável como o nosso português, demasiado estável até se calhar, num currículo estanque, o manual tem todo o sentido. O currículo já muda no secundário de quanto tempo, o manual funciona na perfeição. Assegura a igualdade, todos os alunos podem, portanto, todos os alunos podem, e os manuais são cada vez melhores. Okay? Sem dúvida. Outra coisa que eu acho que queria deixar aqui bem claro, as editoras, com o seu trabalho, com a sua formação que fazem pessoas, têm contribuído para o avanço da educação de Portugal. Sem dúvida. Mas é que sem dúvida alguma. Agora, aquilo é uma empresa. Aquilo está sempre. Aquilo é uma empresa. Não é? As editoras são uma empresa. Tem um Visa, dá lucro. É óbvio que há custos económicos disto, há custos sociais, se calhar até há um excesso de oferta. Amanhã, falar com a colega que está a falar no ensino secundário, ela esteve-me a contar que no Chile, por exemplo, só há um livro, pronto, também é um bocadinho redutor, mas só há um livro, ok? E vinha mais a pensar, mais até do que pensar nesta questão da desvantagem do livro, dos problemas, pensa também, neste momento estamos todos a entrar numa coisa que se chama flexibilização do currículo. Portanto, nós vamos ter que pegar, teoricamente, 25% do currículo e trabalhar aquilo entre disciplinas. Houve um projeto de manhã muito giro, que falava nisso, o Plata, já é um caminho, a desbravar caminho nesse sentido. Mas eu pergunto só, será que os manuais vão conseguir estar ajustados a esta interdisciplinaridade? Eu aqui relembro um projeto recente, nos cursos EFA, quem trabalhou nos cursos EFA no Apulo, não tinha manual. Também não há manual na universidade, há vários sítios onde não há manual, alguns profissionais também têm manual. Mas nesse curso trabalhava-se muito articuladamente por temas. E isso acho que está agora a chegar ao currículo nacional, a todo o currículo. Portanto, temos que pensar também nisso. Qual é o lugar do manual aqui? Bem, eu vou-me despachar. Isto era suposto ter aqui uma balança no meio, um ponto de interrogação. Vê-se muito mal, mas eu acho que nós estamos no meio deste. Há aqui um conflito. Aquilo é suposto ser a evolução do homem, estava ali o professor, no meio da evolução. E há aqui um conflito. Um professor produtor de recursos, que gasta imenso tempo, se calhar não tem acesso a documentos para fazer tudo o que aparece no manual ou tudo o que aparece nas editoras. Não consigo fazer interatividades com o quadro interativo ao mesmo tempo que faço vídeos, ao mesmo tempo que faço isso aqui. Não consigo. As editoras fornecem coisas muito giras. Portanto, há aqui um conflito entre o paradigma do professor que produz os seus próprios recursos, que é muito complicado, o professor coletor de recursos, que eu acho que agora é muito fácil nós chegarmos ali, primeiro daqui e dali. Mas eu acho que é importante nós encontrarmos um equilíbrio. Okay? Também não podemos deixar de produzir recursos, nem, e só ser coletores, nem podemos só produzir recursos e agora vamos fazer nós mais. Temos que encontrar aqui um caminho na nossa bússola à meio, e eu acho que este é o olhar crítico que temos de ter. Peço imensa desculpa não se ver. Eu fui falar com o professor José Luís Coelho da Silva, da Universidade do Minho. Foi a única pessoa que eu encontrei. Tropecei, atrás porque encontrei, que foi capaz de mostrar e falar um bocadinho disto mais cientificamente em Portugal e até na Península Ibérica. E ele pega num livro que faz-me, mostrou-me três artigos, falámos, tivemos uma tarde a discutir esta situação e ele falou-me em três artigos, chamou-me a atenção muito particular, em que fazia uma análise dos manuais. E fazia uma análise dos manuais que o número de atividades de lápis e papel dos manuais. Tudo igual, 4 manuais equivalentes, 60, não se vê a tabela, mas é por isso, 60, 60, 40, 40, okay? Número de atividades de lápis e papel, equivalente, em todo, nos 4 manuais estudados. Agora, vamos ao outro nível. Quais destas atividades é que permitem alguma diferenciação, algum papel do aluno? Aí a coisa mudou de figura. Havia 2 manuais que claramente tinham atividades autodirecionadas, em que o aluno fazia. Eu podia decidir, ao longo da atividade proposta, ia decidir o que é que ia fazer, mas na outra metade, 2 manuais não. Aquilo era resolvidíssimo. Okay? Agora vamos ver a qualidade. Nesse mesmo artigo, que é muito giro, saiu numa revista da Aveiro, sai outra coisa ainda mais gira. Que é, quais são os tipos de atividades de lápis e papel que os manuais propõem? Uma sobrecarga na autoavaliação. É tudo avaliado, é para avaliar mesmo. Conhecimentos. Todos os manuais falam em avaliação de conhecimentos.
mas poucos estão preocupados, ou em poucos é transparente, desculpem a expressão, em poucos é transparente, qual é o caminho didático que é sugerido ao professor. Há um ou outro projeto que tem isso claro, mas eu vou terminar, eu peço desculpa. Pronto, o artigo é do Dr. José Luís Coelho da Silva, se procurarem, é interessante. E para terminar, o moral da história, concluindo isto tudo, eu não consigo ver as perguntas, acho eu, porque elas estão em cores. Eu só vou bater para terminar, peço desculpa por isso. Nós, como professores, temos de saber responder a esta pergunta. Eu quero ter uma escola digital. Para quê? Ou porquê? Nós temos de saber para quê. Porque senão as editoras dizem o que querem. Se eu não sei o que quero, qualquer coisa me serve. Não é? Então, e volta à conversa inicial de o que é o futuro. Nós temos que pegar naquilo que existe e só quando cada um de nós tiver este olhar informado e olhar crítico, foi assim também que a colega terminou, que é olhar para o manual, mas o manual pode ser utilizado de milhares de formas. Pode ser uma ferramenta de acompanhamento de uma aula teórica, pode ser uma ferramenta para consultar o texto, cada vez é menor, os didatos falam, cada vez os alunos têm menos texto e mais imagem. Mas pode ser uma ferramenta para o aluno consultar e sublinhar. E o Dr. José Luís dizia-me assim, eu defendi no manual que eu até fiz revisão científica que não tivesse bolos. Eu não tivesse bolos porque para dar a oportunidade ao aluno de digerir a informação. Estou a não capa na digerir a informação. Portanto, peço desculpa que já me estou a ler. O ponto da situação, a conclusão final que eu proponho é esta. Queremos digitalizar a educação, a escola, sim. Não é digitalizar os normais. Não é aquela fase inicial que é passar uma nova tarefa. Isso esqueço. Não tem sentido. Mas agora, nós temos de saber muito bem o que queremos. Para depois conseguirmos ter coisas de acordo com aquilo que nós, professores, como pedagogos e como didatas, queremos fazer na sala de aula. Porque a mesma coisa, o livro é só o manual ou o livro é só uma ferramenta. O que nós fazemos com ela é o que importa. E é isto que nós temos que refletir. Pronto, eu vou terminar com desculpa. A apresentação está no Prezi. Tem uma frase do Rubem Alves e diz precisamente isto. A missão do professor não é dar respostas. Não é dar respostas prontas, a missão do professor. A missão do professor, essas estão nos livros, estão na internet. A missão do professor é provocar a inteligência. E o espanto e a curiosidade. Mas para nós fazermos isso, nós próprios antes, temos de ter um sentido crítico naquilo que temos de fazer. Peço desculpa. Obrigado. Obrigada. Já deixou aqui muitas provocações. O filme tem cerca de 4 minutos. A coisa mais ou menos quanto foi. Está bem? Faz bem. Vários alunos para o estudo das ciências. A primeira coisa que eu aqui pergunto é o que é que se entende por introdução às ciências? É as várias disciplinas separadas? É tudo junto? O que é que nós entendemos por introdução às ciências? Normalmente os manuais são separados, não é? Os conteúdos são estantes, é a matemática, é a biologia, as ciências naturais, a físico-química. E a minha experiência é tentar juntar tudo para ver se a abordagem dos alunos é ou não um bocadinho melhor nesse contexto. Por isso é que eu aqui pergunto se todas estas disciplinas são consideradas introdução às ciências ou não. E por isso eu acho que isto, em relação ao manual, se a aplicação funcionar, tem logo uma questão que é saber aonde é que nós queremos chegar, como queremos ir, que é para saber que caminho é que vamos seguir. Pronto, eu acho isto muito importante.
O que eu acho é que nós andamos todos a navegar, cada um navega para um lado, tentando que os alunos aprendam o mais possível. E nem sempre a gente consegue isso, ou pelo menos na minha comunidade nem sempre a gente consegue isso. Eu tive a ver o programa da PE e diz que a área do conhecimento do mundo enraiza-se na curiosidade natural da criança e no seu desejo de saber e compreender porquê. Portanto, se é o mundo, é tudo junto, não é separado. E depois diz também que o conhecimento científico é necessário para que se desperte na criança a tentativa dela procurar o saber e o conhecer, porque é que é assim, porque é que não é. Depois, estamos realmente no século XXI, mas nós falamos do século XXI, pelo menos é o que me parece, parecendo que ele ainda falta muito. Só que nós já estamos no século XXI e já faltamos 83 anos, até a vir o 22. Também temos que ter essa noção. O Gabriel dizia que não é o século XXI que nos vai trazer coisas, nós é que temos que fazê-las acontecer no século XXI. Depois há um neurocientista brasileiro que diz uma coisa que eu acho que é interessante, é que o sonho é uma espécie de oráculo probabilístico, veja que não sabe se vai acontecer ou não. Nós sabemos o que é que aconteceu ontem e podemos prever o que é que nos vai acontecer. Ele dá um exemplo muito engraçado, principalmente para as senhoras, que estão sempre a pensar o que é que eu vou jantar amanhã, o que é que eu vou almoçar amanhã. Portanto, estamos a fazer uma previsão do que é que vamos fazer, é o futuro. Mas é conhecendo que jantámos ontem e ontem para não repetir. Pronto, tentamos fazer isso e achei que era interessante para aqui. Há também, ele fala naqueles episódios que estavam ali referidos, que eu acho que são interessantes, que é um documentário sobre a Escola do Futuro, que é feito em 5 episódios diferentes. Aqui, eu tentei referir e tenho que apressar, porque eu julgava que tinha mais tempo, porque é que nós temos que incutir nos nossos alunos porque é que temos que investigar, porque isso ajuda ao raciocínio, ajuda eles a descreverem as situações por onde passam, ajuda a tentar perceber porque é que funciona assim e porque é que não funciona, ajuda também a tentar chegarem a uma experiência que não deu resultado e tentarem mudá-la para tentar que ela chegue para o resultado a que a gente quer chegar. Mas isto não pode ser tudo lúdico, que este é o grande problema. A gente pode começar as introduções com brincadeiras e com coisas mais alegres, mas a matemática, por exemplo, que é a minha parte e a parte que me toca mais, não pode ser sempre a brincar. Eu posso introduzir as coisas a brincar, mas depois tem uma parte chata, que é a parte de fazer, aprender, conseguir perceber. Pronto. Raciocinar, que não é fácil. Aquilo que nós dizemos aos miúdos, isso é fácil, é só ler-os. Não é, porque ele nunca viu, é a primeira vez que está a ver. A gente não dá tempo, porque os programas são muito grandes e, portanto, nós andamos uma matéria atrás da outra. E, portanto, isto é tudo um bocadinho complicado. Eu acho que nós, para conseguir motivar os alunos, temos exatamente que os provocar. Agora temos que perceber como é que fazemos essa provocação. Para mim, essa provocação era exatamente isso que eu já vos disse, é tentar fazer experiências, ver o que é que funciona e o que é que não funciona, tentar que eles repitam a experiência se querem outro resultado, pronto, mas para isso eu preciso de tempo. E porquê é que eu digo isto? Porque Piaget dizia que a assimilação e a acomodação precisam de um equilíbrio. E porquê é que eu fui buscar isso? Porque é assim, se eu quiser saber o que é isto que o Piaget defende, onde é que eu vou procurar primeiro? Atualmente eu vou procurar à net, ou pelo menos eu vou. Há muita gente que vai, há outros que tentam ir para os livros de papel. Mas nós, à partida, sabemos procurar. Tem os alunos, sabem? Procurar. A Seguranet tem esta banda desenhada que é interessante. Portanto, pelo menos do meu ponto de vista, ele tinha um trabalho para fazer sobre Gil Vicente e conseguiu descobrir que ele era surfista. Esta banda desenhada indica que nem tudo é fácil, portanto, até mesmo a usar a internet, os alunos têm que aprender, porque eles não, apesar de eles nascerem nesta época, apesar de eles serem natos a carregarem botões, apesar disso tudo, nem sempre a procura deles é a procura mais acertada, e nem sempre eles conseguem chegar ao sítio certo, porque eles acham que tudo o que está na internet é verdade, não é?
Agora, tudo isto, e eu já não falei nos livros. Chegando à parte dos livros e chegando a partindo daquela base que é preciso nós decidirmos se a ciência é tudo ou é espartilhado, tirando esse pormenor, eu acho que os livros, o manual, como queiram chamar, ou o projeto, é uma visão do programa feito por uma pessoa, por duas pessoas, por três pessoas. Essa visão pode não ser a nossa, mas se nós temos que escolher um livro, nós temos que escolher aquele que se adapta melhor, se calhar, à nossa visão. Digo eu, respondendo ali à pergunta do Luís, dizia que nós temos que dizer honestamente porque é que escolhemos o teu projeto, mas também é verdade o que dizia a Margarida. Ou seja, nós, quando vamos escolher o livro, só conseguimos saber se a nossa escolha foi acertada ou não, se depois de usar. Porque antes isto é tudo muito fácil. Eu até posso analisar um capítulo, como nós já fizemos, um capítulo exercício em exercício. E até escolhemos um livro que depois dissemos que estávamos o livro. Portanto, tudo isto é muito complicado e nós temos que fazer isto sempre, sempre estressados. É sempre ontem, é sempre para amanhã, é sempre para ontem, ontem. E eu acho que isto condiciona muito o nosso trabalho. Pronto. Outra coisa que eu acho muito importante é a psicologia estudou a criança aqui há uns anos atrás e tenta aplicar na psicologia da criança de hoje aquilo que é conhecido antigamente. E a criança de hoje não responde exatamente da mesma maneira. Não é a mesma coisa. E eu acho que também temos que evoluir nesse aspecto. Não me perguntem como. Eu tento fazer, mas também não sei a resposta. Tento. Vou tentando. Agora, eu não deixo de olhar para o futuro, mas primeiro eu preocupo-me com o presente, ou tento me preocupar mais com o presente. E, neste momento, o que é que nós temos? Temos os livros em papel e temos os e-books, e os e-books interativos, além dos recursos e daquelas coisas. Ora, os e-books, eu acho que eles não vão acabar já, porque eles ainda agora chegaram, portanto ainda têm muito que caminhar. Mas, os livros... Os livros em papel, há várias opiniões. Uns dizem que nunca vão deixar de existir. Outros dizem que vão deixar de existir daqui a 500 anos. E outros dizem que nunca, que em pouco tempo se vão embora. Pronto. Ora, é certo que isto, há pessoas que dizem que o livro é muito bom, o livro em papel, há outros que dizem que o e-book é muito bom, que o tablet é melhor ainda. Mas, como se vê nesta parte desenhada, todos têm fragilidade. Pronto. Porque o e-book diz ao livro que ele não presta, que não tem tamanho, e qualquer fogozinho o apaga, mas o livrinho de papel, que está sempre calado, tira na corrente e fecha no livro. Portanto, as fragilidades, tanto há de um lado como há do outro, é igual. O que eu acho que é preciso saber é que livros é que nós devemos investir, se queremos ou não optar só para o digital. Mas, já são. Então, eu vou ter que andar mais depressa. Portanto, os livros em papel, há muitos professores que ainda os consideram muito essenciais. Há outros que nem tanto. E os miúdos, há uns que só usam quando se manda abrir, há outros que até estudam. Portanto, isto tudo depende. Eu vou tentar. Agora, estamos nós também, não é só os miúdos, é nós também que estamos preparados para deixar de ter o livro. Isso também é uma pergunta que nós temos que fazer. Aqui eu tentei pôr esta questão um bocadinho em banda desenhada. Portanto, a professora já tenta que eles façam tudo no tablet, mas estão a ver as respostas. Um não está com conectividade, o outro não tem bateria, o outro não tem ligação, portanto. Ainda acontece muito, pelo menos na minha escola isto acontece. Às vezes a gente vai contar com uma coisa que não tem. Pronto. E a aula fica logo toda embandeirada. Pronto. Agora, eu proponho algumas mudanças aqui para os livros. Faço tudo naquilo que é preciso pensar. Os livros são para reutilizar ou não são para reutilizar. É que este ano o que acontece é que agora o Ministério mandou recolher os livros todos. Para quê? Está tudo colado, está tudo pintado, está tudo escrito. Para que é que nós vamos recolher os livros? Para que os miúdos para o ano já não possam fazer nada. Portanto, é preciso. As coisas não podem ser assim. É tal coisa. Nós precisamos saber aonde queremos chegar e como queremos chegar. Pronto. Agora, vou-vos só mostrar que, desde que eu comecei a estudar, ou desde que uma pessoa da minha família começou a estudar em 1945,
houve muitas alterações nos livros. Não é assim tão mal. O primeiro livro, de 1945, Ciências Naturais, só tinha letras, não tinha mais nada. Este livro, que era meu, da quarta classe, já tinha figuras às cores. O que eu aqui tenho a seguir, também era meu. Já tinha experiências e fotografias das experiências. E eu aqui foco, este livro está arriscado por mim. E eu era tida como, assim, mais ou menos normal, não era nada assim, por aí além. Mas, e todos os animais que aqui parecia. Eu normalmente escrevia, se eles fossem branquinhos, que eram lavados com alma progressiva, que eram outra gente que havia no meu tempo. Portanto, até eu escrevia nos livros. Portanto, os miúdos, à partida, e estes livros não eram para escrever. Portanto, à partida, os miúdos têm tendência para buscar aquilo que é deles. Portanto, é preciso pensar muito bem na reutilização. Eu tenho os meus livros, não os dei a ninguém, portanto, ninguém os reutilizou. Portanto, eu acho que estas questões também têm de ser ponderadas. Isto é o dia de hoje, portanto, passaram 72 anos e o livro evoluiu desta maneira. Portanto, não quer dizer que também não se faça nada. Está-se a fazer. As coisas levam é algum tempo. Pronto. Agora, oi? Eu sei que interessa demais. Eu punha aqui o filme, que é um filme da Intel.
janela não vai para o computador. Não. A janela vai para lá, mas não está. Olá, boa tarde a todos. Eu estou aqui na programa do Laboratório das Ciências. Só gostava de saber, talvez um bocadinho mais alto, quantas pessoas de educação, educadores de infância é que estão aqui? Professores do primeiro ciclo, do segundo ciclo e do terceiro ciclo. Eu penso que ganham o primeiro ciclo. Ora bem, eu só vou me sentar aqui porque eu falei com os autores e agora ouvi as notas e portanto vou me esconder para não verem que as notas podiam. Traduzem a minha súmula de os três fizeram. Portanto, considero que as três apresentações foram bastante impertinentes, sobretudo tendo em conta o tipo de audiência que temos aqui. Esta temática também considerei, à semelhança dos colegas de painel, que é muito pertinente, pois a literatura refere que o livro absorve uma fatia considerável do orçamento familiar, do nosso orçamento familiar, que constitui um negócio que no país, no nosso país, envolve, como nós sabemos também, verbas bastante voltadas, serve para a preparação para as pessoas para as suas aulas. E também constitui, ainda geral, o principal impulso para onde os alunos estudam e se preparam. Portanto, estas três intervenções espelham aquilo que nós experienciamos, nós todos que aqui estamos, experienciamos nas nossas salas de aula e no processo de ensino eletrónico. Assim, a professora Margarida Quinta Costa considera a sua abordagem muito pertinente. Aquela que quis saber as concepções de 33 estudantes ainda, mas que são futuros professores, que referem no estudo que fez, eles próprios referem que o professor tem que ser reflexivo. Portanto, neste estudo que a professora apresentou, esses estudantes, que os professores já tiveram a hipótese de fazerem alguma reflexão até sobre as suas próprias concepções. E também falámos da questão do manual escolar ser um livro ou um livro. Ser manual escolar. De facto, manual escolar é uma palavra que deriva etimologicamente de uma obra que é manuseável e, portanto, daí nós chamamos sempre, por tradição, por experiência, de chamarmos manual escolar. Embora os alunos chamam sempre o livro, nós vamos dizer, tu sabes o livro, tu sabes o livro. Eu sou adepta de que se do meu orçamento familiar, na grande fatia, vai para a compra dos manuais escolares dos filhos, é para ser usado. Arriscar, lido, na preferência, arriscar. Ora bem, portanto, podemos, de facto, o Luís tem razão porque o tema de painel era o livro, mas eu depois fui ver a diferença entre livro e manual escolar para perceber melhor porque é que nós usamos as duas terminologias que estão certas, em certa medida, ambas. Ora bem, então, o estudo apresentado pela professora, os professores indicam que consideram o manual essencial. Estamos no século XXI, a 83 anos, no século XXII, mas os professores inquiridos consideram que o manual continua a ser essencial e é importante para que os alunos estejam mais atentos. Achei muito curiosa esta parte. Outros professores consideram que o manual é complementar outros recursos e acham que as aulas têm que ser mais desafiadoras e, portanto, não se pode usar exclusivamente o manual. Outros consideraram que o manual é usado em excesso, usa excessivo manual, e há também a preocupação de provar aos pais que se está a utilizar um recurso que saiu do seu bolso e do seu orçamento familiar. E, de facto, eu, por exemplo, uso o manual, mas tenho colegas de fisicoquímica, tenho colegas de fisicoquímica que não usam o manual, nunca levam o manual, nunca é preciso. Portanto, o manual chega ao fim, pode ser vendido no OLX também, está no vinho, nunca foi aberto por um. Ainda não sei quando é que os alunos estudam, mas não é por manuais. Eles dizem sempre, eu às vezes pergunto quando têm aulas de apoio de outras turmas, estão aí os exercícios, ah, não, usamos o manual. Até podem vender eles aí. Portanto, o estudo conclui, no entanto, que os professores têm a esperança, é um estudo com esperança no final, porque o manual escolar
pode ser melhorado no sentido de ir mais ao encontro dos interesses dos alunos. Portanto, estas pessoas têm consciência, embora que o manual seja, é usado e é essencial, no entanto, acham que deve ir ao encontro aos alunos, no sentido de ser mais interativo, visto que o nosso manual em papel não tem interatividade nenhuma. Eu não concordo tanto com o Luís quando ele disse: não interessa nada ao PDF, interessa. Eu escuso andar carregada com 2 kg ou 3 os livros dos níveis que te dou e, portanto, se eu tiver em PDF já tenho uma grande ajuda. Então, procurar também é rápido em PDF. Já é alguma coisa. É claro que nós queremos sempre mais. Depois, o Luís, sobre biologia, fez a tal referência que o livro agora é mais um projeto do que propriamente um livro, portanto, dá-me o sentido. Tirando aquele sentido que o livro é muito, de facto, nós agora não usamos só o manual, vamos à net buscar todo o resto dos materiais que as editoras nos oferecem. Mas eu acho que ao falar deste projeto escolar já vai de encontro às opiniões dos alunos, dos professores, da professora Margarida, que teriam que ter esperança de que o livro vai melhorar. E quando eu falei em projeto, isto já constitui uma mídia. Ele refere-se à escola, assim, a nossa escola real, o manual faz falta. Pois são estas, é uma das questões importantes que foi aqui colocada. O Luís referiu, portanto, vários suportes, diferentes suportes para o manual escolar, que deixa de ser manual e deixa de ser manuseável e passa a ser, se calhar, um projeto. E se tem que transformar, e já há exemplos disso, em objetos mais interativos e que são mais adequados aos interesses dos nossos alunos. Ele também não descura a necessidade de facilitar a tarefa ao professor. Nós todos sabemos que estamos assoberbados com o trabalho. Acho que não há que ninguém que possa discordar disso. Ou seja, diga onde é que é essa escola ou não há, se essa mecânica que eu quero ir para lá. Nós estamos assoberbados com o trabalho e quando preparamos aulas e nós temos que ser criadores de recursos, é certo, mas a criação de recursos existe muito tempo, que nós neste momento cada vez temos menos na escola. Aliás, o tempo é uma questão que também a colega seguinte falou. Portanto, não abandonarmos o papel eu acho que o facto de Luís se referir a que nós devemos ser criadores não quer dizer que abandonemos o papel de coletores, porque o ser coletor, ou seja, o usuário que já existe, é um trabalho de pensamento crítico da nossa parte. Ou seja, tanto refletir sobre se aquilo serve para os nossos alunos, se não serve, se podemos modificar alguma coisa, se podemos melhorar. O ser coletor às vezes tem conotação negativa e eu não concordo com isso. Portanto, e acho que o Luís também não disse mal isso, mas só disse que nós, para além de coletores, podemos ser criadores. Eu concordo perfeitamente. Mas eu acho que estamos numa altura em que sermos criadores de recursos exige mais trabalho, exige muito de nós. Também referiu que o nosso currículo português é único, é estanque, e portanto o manual, a política do manual funciona, vai assegurar, isto é muito importante, assegurar a igualdade no acesso à informação. Assegurar a igualdade de todos os nossos alunos, que são para os estados sociais, no acesso à informação. E isso é uma parte que nós podemos considerar na escola inclusiva e é um aspecto muito importante. E por outro lado, também diz que são cada vez melhores, são cada vez mais atuais e mais atualizados, salientando aqui o papel que também aqui se deve dizer que pertence também às editoras. Assinala, no entanto, alguns constrangimentos. Eu refiro que, como tinha já constatado sobre isso, que há uma uniformização na construção do manual, na interpretação das metas curriculares. As metas curriculares são aquelas, e portanto os livros são os manuais, os livros são elaborados pelos autores, tendo em conta não fugir às metas, nós temos mesmo com criptogramas. Apresentam elevados custos para famílias e ele também constatou que há um excesso de oferta no mercado, que é um facto. Nós, quando vamos, como falou depois na terceira apresentação, do colega seguinte, nós quando temos que escolher manuais, é um caso sério, temos imensos. E temos que arranjar um critério que nos permita, em pouco tempo, verificar qual é que nos parece ser melhor, uma vez que nós, de facto, só na prática, é que chegamos à conclusão de que as nossas escolhas não foram as melhores. Relembrando o recentíssimo projeto de flexibilização curricular de Sinologia, eu não digo a ler, já está lá para eu ler arrumadinho, mas não digo a ler.
apresentou questões pertinentes, de que eu destaco os materiais que estarão ao serviço da aprendizagem dos alunos, os professores têm informação e têm tempo para serem criadores de recursos educativos, porque são questões que nós agora, aqui no quadro, se calhar podemos falar, e será que podem ser utilizados de outras formas, que não apenas aquela que é do lugar, que é a avaliação dos conhecimentos. E estas questões levam-me a levar o Luís a uma interrogação final. Será que devemos digitalizar a escola e porquê é que queremos isso? Isso vai de encontro a uma sessão que por acaso tivemos hoje de manhã, em que foi apresentado um estudo sobre o que temos numa escola, sobre ensinar conteúdo digitalizado. E os resultados são surpreendentes, porque os investigadores são investigadores experientes, fizeram uma metodologia toda como deve ser, o acompanhamento foi incrível e os resultados mostram todas estas questões que nós aqui também lançámos, muitas outras, claro, todas estas foram aqui lançadas. Portanto, esta interpelação do Luís também me julgo que vai de encontro à melhoria esperada e referida mais uma vez pelos alunos participantes no estudo da professora Margarida. Portanto, nós temos que pensar nesta coisa da digitalização, que é uma questão que a tutela também tem que pensar. Como é que nos podem exigir livremente programas, como é que as curriculares estão assim, mas ao mesmo tempo que inovemos com as tecnologias, que sejamos criadores de recursos, passarmos e inovemos, etc, etc. É muita coisa ao mesmo tempo. Nós somos uns seres muito inteligentes, de facto, temos muita massa cinzenta, mas não temos que realizar os nossos recheios com as coisas. Finalmente, a terceira intervenção do colega Miguel Paulo diz-nos que ainda temos 70 dimensões para nos continuarmos a interrogar sobre a realidade, a definir o problema para decidir o que se quer saber e procurar a solução. Isto é, a professora Isabel Paulo faz a apologia de que se deve continuar a investigar, ou seja, fazer o que ainda não foi feito. O que ela diz é que nós precisamos de tempo. E também precisamos de tempo para estudar as crianças no presente, uma vez que as teorias da psicologia existem com base em estudos mais antigos que o século XXI. Referiu os formatos de livros existentes, em papel e digitais, e também algumas opiniões, existindo opiniões divergentes, em relação a qual dos formatos prevalecerá no futuro próximo. Isto aqui é uma incógnita que, se calhar, nenhum de nós está apto para poder responder nesta altura. Lembrou-nos que essas opiniões se baseiam em fragilidades e em constrangimentos técnicos, quer do formato papel, que é do formato digital, pese embora nós possamos pensar que são circunstanciais, isto vai ser resolvido e formatado. Apresentava alguém que estava para desenhar no passado, estava em uma conversa, que mostram que existem problemas, mas isto vai ter que ser resolvido, porque não parem, nós vamos ter, a educação não para, nós vamos ter que acontecer para o tempo. Também deixamos com o recurso ao seu MP4 uma questão também que considerei esperançosa relativamente ao futuro do livro. O digital pode existir como papel, mas permite uma aprendizagem muito mais interativa, muito mais colaborativa. Nós temos aqui alunos numa sala em interação com alguém que está em outro lugar que não é uma escola, e isso é permitido a qualquer hora. E em qualquer lugar, o que nós precisamos é de saber onde é que queremos chegar. E eu acho que não somos só nós, se nós precisamos saber, se calhar nós somos os que conhecemos melhor o caminho. Acho que a tutela é que tem que estar um bocado mais elucidada e elucidar melhor o que é que é. Se sozinhos nós caminharmos mais rápido, juntos vamos sempre mais longe. E o que me pareceu foi que, o meu comunicado final é que as três comunicações apresentaram no mundo uma esperança num trabalho sinérgico entre os níveis decisórios e os atores do terreno, que somos nós, que levarão a que sejam precisos muito menos que daqui a 3 anos para que todos nos sintamos verdadeiros cidadãos do século XXI. Pronto, é isso. Obrigada. Bem, eu penso que vos posso passar a palavra. Quem quer começar, colocar questões, colocar experiências. Eu começo. Há cerca de um ano ouvi uma
uma apresentação aqui também na Universidade de Lisboa, no Instituto de Educação, sobre uma proposta, um possível futuro para o manual, em que, peço desculpa, não me consigo lembrar quem é que fez a comunicação. Os professores da escola pegavam em módulos das várias editoras para dar este conteúdo, este módulo consultado nas várias editoras, estamos a falar de recursos digitais, e em vez de adotar o manual ou o projeto, adotavam aquele módulo daquela editora. Para o módulo seguinte, para o conteúdo seguinte, poderia ser de outra editora, e no final, obviamente, a conta teria que ser entregue aos encarregados de educação, que em vez de pegar um manual físico ou um projeto, tinha um conjunto diferenciado de materiais. Não sei se querem comentar, se nós olharmos, se nós olharmos o que aconteceu à música, a música, aqui até há 10, 15 anos atrás, era vendida em álbuns, podíamos comprar o álbum todo. Hoje em dia, a música é vendida à pista. Portanto, isto é um bom exemplo de como é que a digitalização pode chegar às nossas escolas. Se na música deixarmos de vender álbuns e passarmos a comprar só aquilo que eu quero, este caminho, mas esse é um caminho que é muito interessante e muito provável. Já há alguns sites de venda de recursos públicos também. Nós assistimos aqui hoje a uma apresentação do professor Fernando sobre o Manual de Geologia de Portugal. O Manual de Geologia de Portugal, disponibilizado pela Universidade. O conjunto vão fazer um trabalho sobre isso. E eu acho que quanto mais cedo começar a ver este tipo de oferta, e acima de tudo, eu acho que não tem a ver só com o separar o manual, tem a ver com estar bem claro qual é a metodologia pedagógica que eu vou usar ali. Porque se um texto, cada texto que eu vou trabalhar, se não estivesse alinhado, nem com bolos, como eu dizia há bocado, se calhar o trabalho que eu posso fazer em sala de aula é uma aula oficina, ok? Vamos extrair aqui a informação principal. E eu posso escolher para o primeiro período vou trabalhar esta turma, com esta turma, depois a seguir já vou fazer mais aulas práticas, depois já vou fazer uma aula invertida, então já não preciso de manual, se quiser livros. E se calhar este paradigma de consumo, que é o que a música tem, se calhar é um paradigma muito interessante. E o professor João Luís, na conversa que tivemos, também terminou, finalizou muito por aí. Até que ponto é que não seria? Nós começarmos, e daí a minha conclusão também. Nós é que temos que saber o que é que queremos. Para começarmos a exigir como, porque nós não podemos esquecer, esquecemos muitas vezes, que nós temos os alunos e os pais. E se nós conseguimos comunicar com eles, nós temos o que queremos. Temos é que saber comunicar com eles. Nós vamos fazer isto assim, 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 sabemos que isto é o melhor por causa disto, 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 vamos fazer a experiência este período, e se os pais nos perceberem muito bem, se nos comunicarmos muito bem, fazemos o que quisermos. Mas também temos de estar seguros. Mas parece-me que é um caminho, olhando para a música, parece-me que é. Depois também podemos olhar para os jornais ainda não desapareceram. Os jornais de papel ainda não desapareceram. São dois caminhos assim muito. Eu também tinha essa hipótese, até mesmo nos livros em papel, porque o que acontece às vezes nos manuais, ou no livro, nós gostamos de uma parte de um livro, que está bem explicada, e depois a outra parte gostamos mais do outro. Ora, se o livro tivesse feito em pedaços, nós podíamos juntar os pedaços que a gente fizesse, digitalmente ou exatamente. Porque nós temos um manual, mas depois não gostamos daquela parte, vamos tirar fotocópias do outro ou dos outros. Se isso fosse assim, se calhar era mais fácil de gerir. Se for digital, melhor. O problema do digital, que eu vejo ainda neste momento, é que nem sempre funciona nas escolas todas. Portanto, temos que ter esperança. Que é ridículo, porque ainda mais sendo agora grandes grupos, como são as editoras, não é? E por exemplo, no final do ano, deste ano ou sexto ano, não é? No meu grupo, nós somos matemática e ciências, não é? Temos cerca de 12 manuais de matemática, 12 manuais de ciências, para no final do ano, quando já estamos esgotadíssimos com entradas para fazer, provas para ver, não sei o que, não sei o que mais, ainda temos que ir selecionar o manual. Quem é que faz isto em condições? Como é que nós decidimos os manuais em condições? Eu falo por mim, estou sendo sincera e honesta.
Pronto, quer dizer, e acho que se tivermos 2, 3 manuais para escolha, acho que era mais que suficiente. Até porque isto depois vai dar tudo ao mesmo, porque depois as pessoas acabam por ser quase as mesmas. Quer dizer, e bem, eu compreendo, se calhar aquelas pessoas, é o seu emprego, é assim, não sei, porque se alguns são professores, estão, é mais um. São outras fontes, são outros interesses, não é? Que estão por trás disto tudo e que depois isto passa tudo por aí, o problema está aí. E eu acho que deveria ser, se calhar, um Ministério da Educação a pôr mão nesta situação, muito sinceramente, e que não deveria permitir que houvessem tantos manuais. O ponto de começar por aí. Pronto. Que eu acho que eles são importantes. Pronto, eu acho que é tudo aquela situação que é B com bom senso, por um lado sim, umas coisas, outras, lá está, eu acho que o professor com a turma, com os miúdos, é que é fazer o recurso, e atendendo às aulas, por umas aulas é melhor o manual, por uma atividade é melhor outra. Pronto, lá está, cada um de nós é que sabe, os miúdos e as escolas e os meios. Pronto, eu acho que se calhar também faz falta um diferencial, ter ali qualquer coisa, um suporte para as famílias, eu não sei o que, é importante. Pronto. Vendo as tecnologias, mas também como lá está, as tecnologias não funcionam, não é? E se nós pensarmos nas aldeias, se nós pensarmos, pronto, eu estou a falar de trabalho numa escola, numa aldeia, pronto, se calhar é bom ter um recurso de livro, de papel, eu se calhar também, pronto, não gosto muito do livro e do papel, mas também gosto de tecnologias, quando são necessárias, mas acho que o papel é importante, pronto. E também lá está, sobre um ciclo, eu acho que o mais importante disto tudo, e vou agora ao primeiro ciclo, era eles saberem ler e escrever muito bem e contar. Não é? E o que é que interessa? Eles saberem extrações no terceiro ano, depois chegam ao pedido e não sabem. Pronto, isto agora é um desabafo. Eu tenho que voltar a iniciar novamente, está a ver? Pronto. Mas se eles soubessem contar muito bem, somar, subtrair, dividir, multiplicar, então no quinto ano as extrações é um espetáculo. Pronto, estamos aqui, pronto. Mas, porque estamos a deixar aquilo que era básico, que era fundamental, que são aqueles conceitos, os pilares básicos do conhecimento deviam ser dados nos primeiros anos, eles se aguentarem nos anos seguintes, porque queremos dar muita coisa, enchemos os meninos de muita coisa, mas lá está, não há o tempo para consolidar, porque estas coisas eles precisam de tempo para assimilar, mas como queremos dar muita coisa, não é? O problema do terceiro ano de escolaridade é assim, uma vastidão, eu só tive conhecimento quando vi para o meu sobrinho, não é? Na área das ciências, o corpo humano, eles os sistemas todos, voltam a dar novamente no sexto ano por aqui, digo eu, depois não sabem nada no sexto ano da mesma. Por exemplo, e vários exemplos, não é, que nós podemos dar aqui, e já estou a alongar. Pronto, e depois, e são estes problemas todos, no fundo, não é? Acabam por fazer com que depois, esta questão dos manuais, não é? Também nos deixem, às vezes acabamos por, quando chegamos ao final do ano, quando temos que selecionar um manual, não é bem aquele que nós queríamos, não é bem, mas pronto, acaba por ser. E depois também há aquela coisa que é, estamos numa maioria, não é? Eu até posso gostar mais de um, mas estamos num grupo, não é? É o grupo que decide. Achei interessante no estudo que a Margarida trouxe, em dada altura os alunos respondem, era importante que as editoras ouvissem os professores, os alunos. E como é que isso pode... Eu fiquei a pensar, ok, sim, verdade, mas como é que isto se pode operacionalizar, pelo menos neste formato, o manual inteiro, não é? Isso teria que ser um estudo, não é? Em que, provavelmente, algumas escolas piloto em que pudessem, conteúdos pontuais com manual, tentar perceber o interesse das crianças. Porque, pelo menos, aquilo que os colegas me disseram foi que, relativamente ao primeiro e ao segundo ano, acham que há alguma repetição do pré-escolar. E quando os miúdos vêm do pré-escolar, há pré-escolar muito bem feito, com muitas. Eu digo no domingo, estudo meio, não é? Fazem muitas crenças e têm já uma visão. E depois, muitas vezes, as pessoas do primeiro ciclo sentem no primeiro ano
já não há muita novidade a nível, por exemplo, de experiências, foi um ponto que eles apontaram. E depois apontaram o facto, realmente, dos 6 e 4 anos, que havia um excesso de matéria, e esta distribuição, também o problema foi isso, porque estudo no meio, nunca mais se mexeu, nem métodos curriculares temos, não é? E, portanto, é um programa que se tem mantido há muito tempo. Mas seria interessante perceber qual é, teria que ser um estudo piloto com algumas turmas, e perceber qual é, provavelmente até seriam as próprias editoras que deviam orientar esses estudos, uma vez que era para melhorar o seu próprio manual, poderia ser até uma tentativa da editora de tornar o seu manual mais interessante, até perceber o tipo de imagens. Um dos pontos que uma das colegas apresentou foi que, quando se falava das profissões, as imagens que apresentavam eram de pessoas, quanto mais profissões que já não existem, num passado que para a criança é muito passado. Para nós é um passado recente, para a criança é passado. Não tem nem ideia para que aquilo seja. E, portanto, não faz sentido. Aqui devia, lá está, aqui é uma abordagem, se calhar, interdisciplinar que tem interesse, é ligar a história de uma maneira mais perceber-se a distribuição do tempo, a evolução das profissões. Aqui era uma abordagem diferente e não uma imagem por si, que não é atrativa para a criança, nem nos dá perspectivas de futuro. Eu não quero ser isto, porque eu não sei o que é que isto é. No entanto, acho que valia a pena realmente fazer-se esse trabalho de perceber o impacto que a imagem tem. E também o aspecto que foi apontado da infantilidade de algumas imagens, porque também achámos que a criança mais pequena se interessa mais nos bonecos, mas esses bonecos têm algumas divergências nos jogos. E ali é uma coisa que é séria, portanto, o ser a sério também implica que a gente lhe mostre que é uma diferença. Não tem, tudo o que é aprender não tem sempre que ser divertido e engraçado. Se calhar, não sei se é a opinião, mas não prejo claro nem muitas vezes. Nem tudo tem que ser bonito, engraçado e divertido. A pessoa tem que se envolver, tem que querer fazer. E só por isso é bonito, engraçado e divertido. Portanto, se o processo de motivação do aluno, se o professor estiver motivado, o primeiro ponto é a motivação do professor. Se o professor estiver motivado e se criar um processo de motivação do aluno, o aluno vai achar que qualquer coisa, entre aspas, vai ser interessante. Não é para eu pôr um bonequinho ou pôr uma musiquinha, vou tornar aquilo mais interessante. E acho que é aqui um bocadinho que também temos de pensar. É que as aprendizagens são feitas quando a pessoa quer aprender. Não é por eu brincar muito e fazer aquilo de uma maneira leve e interessante que o aluno vai aprender mais. Ele tem que querer aprender. E no pré-escolar também é importante. Os meus envolvem-se muito e querem aprender, porque a maior parte das vezes estão muito motivados. E há aqui um salto entre o pré-escolar e o primeiro ciclo que não se percebe muito bem porque é que se perde algumas destas características da criança, não é? A questão que eu coloco, os manuais que foram abordados, ou pelo menos que foram estudados para este estudo, já incluiu as versões novas, primeiro e segundo ano, é que elas vêm com uma apresentação completamente diferente e com uma extensão e uma aproximação ao programa e às metas que não tem nada a ver com os anteriores. Isto porque, quando a colega aqui referiu, no terceiro ano, no quarto, há muita matéria, até vamos ver qual é a matéria de primeiro e segundo, que é imensa. É de segundo ano, aborda todos os tipos de texto. Mas todos os tipos de texto. Tudo louco. Eu trabalho tudo louco. Eu trabalho no domínio de ciência. E, portanto, os meus alunos também responderam mais no domínio do estudo meio. Porque foi a pesquisa que estava mais ligada ao meu interesse. Obviamente que alguns professores também falaram com temas de manuais de matemática e de português. Não foi a sede dos estudos, mas sim, tinha professores que estavam a dar de pé lá nas escolas. Na matemática, utilizam quase todos os tipos de sequências em padrões. Quer dizer, uma coisa impressionante é que tanto a matemática como o português e o estudo do meio traz uma cara completamente diferente, virada para o método da investigação, da experimentação, eles vêm completamente diferentes. Agora é preciso perceber se esse estudo está feito segundo o passado ou com as metas. Este estudo foi feito nos últimos 3 meses. O quê? Este estudo foi feito nos últimos 3 meses. Mas com manuais? Com professores que estão a trabalhar nos últimos 3 meses com manuais de primeiro ano. Eu não fui perguntar aos professores qual era a marca, qual era a editora do manual. Portanto, o que eu fiz foi,
faziam estudantes que estavam ainda em período de estágio, que fizessem este tipo de trabalho, os grupos, então as pessoas com quem estavam a trabalhar. E tinham os professores desde o primeiro ao quarto ano. As mentes já estão. Sim, desde o primeiro ano. Portanto, o estudo foi só com o primeiro ano. Um grupo de professores que trabalham no primeiro ao quarto ano. Então, os manuais de primeiro ano já foram implementados este ano. Os do segundo ano saíram agora. E é preciso saber se esse estudo está bem com estes. É que eles têm uma profundidade que sim, mas os do segundo ano vão entrar e fazer os estudos só vão entrar agora. Os do segundo só vão entrar. Agora sim, mas por isso é que estou a perguntar se o estudo já está feito com esses ou com a versão ano, sim. Com as versões que estavam é provável. Eu posso pegar isso em pormenor do Luís, com mais cuidado. Posso. Poderia ser interessante ver isso em pormenor, até porque pode ser que os dois, três professores do primeiro ano que participaram no estudo até podem estar naquele grupo de professores que acham que o manual é a secundária e fazem trabalhos extra para além do manual e que não criticaram tanto o manual. Isto é uma abordagem global da amostragem, não especifiquei por anos de qualidade. É que é completamente diferente. Então, boa tarde. Eu estive aqui a ponderar se deviam participar ou não desta intervenção. Porque eu, efetivamente, quando penso em manuais, eu tenho sempre muitas questões. E está, só temos que ir para um. Mas eu gostava muito de partilhar duas experiências. Primeiro, se nós queremos que o primeiro ciclo seja um ensino interdisciplinar, eu não consigo perceber a concepção e a lógica de trabalho das editoras quando preparam os manuais de áreas diferentes. E agora aparece uma capinha até com as expressões em que estão lá três ou quatro cartelinas e uns sólidos geométricos. Isto foi o que eu vi das apresentações dos manuais de segundo ano. É? Porque se eu quero trabalhar em diversidade, por exemplo, no terceiro ano, eu deveria ter, por exemplo, um texto no português que me permitisse abordar essas questões, entre outras. E vou-vos contar a experiência que eu fiz este ano no contexto do segundo ciclo de Ciências Naturais. Eu fui a uma série de apresentações de manuais escolares de sexto ano e posso-vos dizer que é um padrão. Eu não consigo sequer conceber como é que se conservem fichas de avaliação a ter para a educação especial, com a especificidade que é uma criança de educação especial. Ainda vão mais longe, é que agora apresentam as fichas com as soluções todas, com as respostas consideradas corretas. E quando eu começo a folhear a dimensão mais prática da ciência, que é aquela que eu mais me debruço, reparem, há manuais que continuam a não trazer uma questão-problema que se investiga. Há manuais que não apelam à identificação e controle de variáveis. Há manuais que, sobretudo, fotografam o que vai acontecer na tarefa. Então, se a criança tem lá a fotografia do bolso de câmara, eu vou fazer a atividade por aqui. Eu estou a matar a curiosidade. Ponto. E isto complica a vida de um professor. Porque, se efetivamente os pais compram um manual, se a criança tem um manual, como é que eu dou a volta a esta situação? E daí também o recurso a este manual. Mas isto é difícil de fazer. Aliás, as crianças têm por hábito isso. Quando se apela, por exemplo, a uma previsão, vamos fazer uma previsão de uma tarefa. Há miúdos que sorrateiramente vão buscar no manual, procurando a resposta correta. E este é o sentido que eu acho que se usa, não é? É um conjunto de texto que tem uma série de informação. Correta ou não, porque eu continuo a ver muita informação incorreta e ainda não consegui perceber o porquê que estas situações acontecem. Como é que passa uma situação? Então, as equipas multidisciplinares, professores do primeiro ciclo, com professores de biologia, de geologia, de física, de química, das universidades, em didática, onde é que isto está? E isso sim, acho que deveria surtir aqui um efeito de reflexão, mesmo, claro, a nível político. E era só isto que eu queria dizer. Temos mais uma questão e depois penso que temos que acabar, não é? A colega. Pronto, a minha questão era a seguinte: relativamente aos manuais, eu sou do primeiro ciclo, para mim, os manuais de estudo do meio são péssimos todos. Não há um que sirva. Verdadeiramente. Lá está a tal questão, que talvez por módulos de várias editoras, e talvez conseguíssemos um manual de jeito. Pronto. Agora a questão passa também por quê?
por o que disse, já não me lembro quem foi, mas acho que foi a primeira oradora, que disse que na realidade nós só usamos com os erros quando trabalhamos com eles, com os manuais. E eu pergunto, não há possibilidade de, no ano anterior a que se faz a escolha do próximo manual, haver, eu não sei como é que eles fazem, haver várias escolas-piloto do país inteiro que validem os manuais. Ou seja, porque assim as editoras ainda têm tempo de reparar os erros como nós nos damos depois. Pois os miúdos olham para aquilo, está lá no livro, mas a professora não diz que não é assim. Epá, quer dizer, é um bocado contraditório. Eu sempre me bati por esta questão. O que é que não há um projeto de novo para os professores trabalharem de norte a sul do país aqueles manuais que poderão ser adotados no ano seguinte e para realmente ver os erros, as contrapartidas, tudo para nós termos uma noção real daquilo que se. Vamos, porque nós não é por no terceiro período nos chegarem caixas e caixas manuais às escolas que nós vamos olhar para eles e vamos analisar ponto por ponto. É difícil. Portanto, eu lanço esta questão que é haver a possibilidade de. Eu passo aqui a palavra para os colegas, mas não sei se algum tem conhecimento que possa dar. Eu penso falar. Que não, porque as editoras dizem que só não podem, já perguntei sobre a editora. Se houvesse um ou dois, vá lá, dois ou três, é possível fazer isso. Agora, havendo assim tantos, isso é impossível, não é? Outra questão que eu tenho, peço desculpa, é... tudo bem, eu sou muito adepta das tecnologias, de passar... deles verem, deles comentarem, deles quizzes, aquelas coisas todas. Mas vamos lá ver. Eu, na minha sala, tenho 20 alunos, tenho 3 alunos NEE e tenho um computador. É assim, tenho um computador. Para eu fazer estas coisas todas que os colegas apresentarem, que eu acho interessantes, é assim, eu preciso ter material para trabalhar. Eu tenho um quadro de giro, um projeto que não está montado, tenho que perder o tempo a ligar fios e mais não sei quantos e mais não sei o quê, puxar vezes para trás, para a frente e mais não sei quantos, quando quer fazer uma atividade dessas. Ou seja, as nossas escolas, eu falo pela minha escola e tal, pela escola das colegas que eu conheço também, e assim, daqui a quantos anos é que as nossas escolas estarão preparadas para utilizar esse tipo de tecnologia. Também é importante pensar nisso. Não é que nós não queiramos utilizar, ou nós não achemos importante. Nós não temos condições para tal. Então, era só... Carlos Pérez, eu penso que realmente a colega não estava à espera de ter aqui uma resposta, porque... Não, não estava. Era apenas um desejo, mas também... Sim, estava a lançar, claro. Ou seja, para, já que se pensa nisto na tudo e na tudo, pensar-se... Nessas questões também. Ou seja, os professores não têm falta de voluntários. Está no ar, vimos para a nossa sessão para finalizar. Queria dizer que, aproveitando as palavras dos colegas, nós podemos ser coletores e criadores. Temos a Casa das Ciências, é uma boa fonte de recursos e a partir destes recursos da Casa das Ciências podemos criar e adaptar. Quem sabe num futuro não muito longe, talvez com uma, assim, com uma distribuição não tão assimétrica, a Casa das Ciências pudesse ter um papel mais ativo na construção destes recursos. Era uma boa. Muito obrigada.